Hoje, em Goiás, a presidenta Dilma Rousseff visitou o canteiro de obras da Ferrovia Norte-Sul e afirmou que a obra é fundamental para o crescimento do país. Além de conhecer de perto a ferrovia, a presidenta também se reuniu com ministros e representantes da empresa que executa a obra. Assim que a presidenta Dilma Rousseff chegou em Anápolis, Goiás, embarcou em um vagão especial e percorreu um trecho de 6 quilômetros de trilhos da Ferrovia Norte-Sul. Ela passou pelo primeiro túnel até chegar à entrada do segundo. A presidenta cumprimentou os operários da obra e posou para fotos com eles. Percorreu parte do túnel a pé e ouviu as explicações dos engenheiros sobre o andamento da obra. O trecho de Anápolis, em Goiás, até Palmas, em Tocantins, fica pronto até julho deste ano. São 855 quilômetros, onde já foram investidos 2 bilhões e 900 milhões de reais. A extensão total da Ferrovia Norte-Sul é de 2.760 quilômetros, de Açailândia, no Maranhão, até Panorama, em São Paulo. Atualmente, as obras empregam 5.130 pessoas. Ao terminar a visita em Anápolis, a presidenta Dilma seguiu de helicóptero e do alto pôde ver mais trechos da Ferrovia Norte-Sul em obras, até chegar em Goianira, onde o repórter Paulo Lasalve acompanhou a visita. Os operários não param um minuto. O trabalho segue a todo vapor. Na cidade de Goianira, localizada a 22 quilômetros de Goiânia, funciona um dos três polos industriais da Ferrovia Norte-Sul no estado de Goiás. Nesta fábrica são produzidos os dormentes dos trilhos. A responsável pela construção do trecho sul da Ferrovia Norte-Sul entre os municípios de Ouro Verde, em Goiás, e Estrela do Oeste, em São Paulo, é a Valec, uma empresa pública ligada ao Ministério dos Transportes. A obra foi iniciada em janeiro do ano passado e deve estar concluída em 2014 e tem um investimento previsto de 2 bilhões e 700 milhões de reais. De acordo com o balanço do PAC 2, divulgado no começo deste mês, 23% do trecho Ouro Verde e Estrela do Oeste já estão concluídos. Para ver de perto o que está sendo feito e conversar sobre o andamento do projeto, a presidenta Dilma Rousseff teve uma reunião com os engenheiros e empresários responsáveis pela ferrovia. Podia até fazer a reunião em Brasília, mas o que nós percebemos é que ela não é tão real, ela não é tão efetiva. Nós pretendemos, nesse período do meu governo, que vai até 2014, nós pretendemos estar com ela funcionando, ou seja, com locomotivas e trens transportando cargas e pessoas de Estrela do Oeste até lá em cima, em Açailândia, no Maranhão. É isso que nós queremos. E deixaremos sempre os projetos para a continuidade dela, até Rio Grande, até o porto de Rio Grande, no Rio Grande do Sul. A presidenta Dilma Rousseff também lembrou que a Ferrovia Norte-Sul deve respeitar o meio ambiente. Uma das questões essenciais dessa obra é atender aos requisitos ambientais impostos pelo IBAMA. O ministro foi enfático nisso, eu fui enfática nisso, todos os governadores estão mobilizados nisso. Nós voltamos a investir em ferrovia, que essa ferrovia é crucial para esse país crescer, que ela beneficia estados importantes da federação, e quando beneficiam estados importantes como Tocantins e Goiás, beneficia o conjunto da federação. O traçado inicial da Ferrovia Norte-Sul previa a construção de 1.574 quilômetros de trilhos, mas após algumas alterações do projeto inicial, 2.760 quilômetros estão sendo construídos. Alguns trechos já estão prontos e em funcionamento. Mais detalhes no site do Ministério dos Transportes.